Sério, isso que tá do lado errado? Oi. Tá bom, vou parar. Tchau. Que eu preciso usar isso? Eita. Que eu fiz? Gente, agora está na hora de me revelar. Olhem bem para meus olhos e diga. Olhem bem para meus olhos e diga. Você é Illuminati? Responda nos comentários. Tananam. Tá bom, tchau.